principais marcadas. Extração à espera. Alto e claro. O pássaro está chegando para a coleta. Tudo certo. Pássaro pronto para o depósito. O tempo do contrato expirou. Baixar armas. Carga segurada. Pássaro saindo da AO. A carga está segura na base. Você está a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Nosso objetivo localizado. Tem blindagem. Dinheiro extra se precisar. Próximo objetivo localizado. Tem blindagem aqui.
caixas de suprimento encontradas. Bom trabalho. Tem blindagem aqui. Deixa pra lá. Esquece isso. Esquece isso. Ali! Peguei movimentação. Tem blindagem aqui. Deixa pra lá. Alguém precisando disso? Alguém precisando disso? Fiquem de olho. Alguém chegou aqui. Deixa comigo. Vou junto para dar apoio. Alvo marcado. Vamos mostrar pra eles. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Errei todos. Tem blindagem aqui. Ali! Peguei movimentação!
atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Errei todos. Reposicionando. Ali! Peguei movimentação! O tempo acabou. O objetivo falhou. Inimigo chegando na AO. Chegando na AO. Tem blindagem aqui.
tem blindagem. Tem blindagem aqui. Ali. Localizar e assegurar dinheiro. Helicóptero hostil carregando dinheiro. Quero ver ele no chão. Hostil chegando na área. Olho no céu. Soldado inimigo a caminho. Eu tô indo. Inimigo chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Tem blindagem. Tem blindagem aqui. Hostil chegando na área. Onde você é? Aliado acima, começando varredura de radar.